tudo bem com você? Voltamos com mais um boletim informativo do programa Grãos Sustentáveis do IDR Paraná. Na semana passada, tivemos a confirmação dos primeiros esporos de ferrugem asiática da soja no estado do Paraná, mais precisamente no município de Santa Helena, na fronteira com o Paraguai. Também recebemos a informação de que no final do mês de outubro foi detectado a ocorrência de ferrugem em plantas voluntárias nos municípios de Capitã Mesa e Pirapó, no Paraguai. Nessa semana, o Sistema Alerta Ferrugem, do IDR Paraná, detectou esporos nos coletores localizados nos municípios de Santa Helena, Entre Rios do Oeste e Ubiratã, na região oeste do estado, e Rolândia e Ibiporã, na região norte do Paraná. Essas detecções demonstram a eficiência da rede de coletores de esporos no Sistema Alerta Ferrugem em identificar a presença do agente patogênico circulando no estado do Paraná. No entanto, deve-se ressaltar que a presença de esporos nos coletores não significa necessariamente a presença de doenças em plantas. E até o momento, não se identificou ferrugem em plantas vivas no estado do Paraná, na atual safra. No momento, o que o IDR Paraná recomenda aos produtores é intensificar o monitoramento de sua lavoura e acompanhar a rede do alerta ferrugem no site do IDR Paraná. Também devemos reforçar que o coletor de esporos é mais uma ferramenta de apoio no manejo da doença, cuja informação não deve ser utilizada de forma isolada para tomada de decisão. Além das informações dos coletores de esporos, também deve-se observar outras variáveis envolvidas, como a questão do estágio fenológico em que as plantas se encontram e as questões ambientais, como a temperatura, umidade relativa do ar e a formação de água livre em perfis das folhas. E é isso aí, voltamos semana que vem com mais um boletim informativo. Até lá! Na semeadura colheita, a soja é atacada por diversos insetos praga. Por isso, o monitoramento é essencial em todas as etapas da lavoura. As principais pragas na cultura da soja são as lagartas e percevejos. Outras têm importância secundária, como as vaquinhas, corós, mosca branca, tamanduá da soja e os ácaras. Para as principais pragas, temos os níveis de controle recomendados. A gente deve usar essas informações para evitar o uso indevido de inseticidas, que causa morte de inimigos naturais, seleciona as populações resistentes e reduz as opções de controle que a gente tem no futuro. Para realizar o monitoramento nos estágios iniciais da lavoura, utilizamos ou um gabarito, uma trena ou mesmo um pano de batida com 1 metro de comprimento e fazemos a avaliação em 10 pontos aleatórios dentro da lavoura. Avaliamos individualmente cada planta dentro do ponto amostrado, quanto à presença de pragas, inimigos naturais e o nível de desfolha da soja. Nos estágios iniciais das pragas que atacam a cultura, é preciso atenção redobrada àquelas que reduzem estanque. O ataque dessas pragas causa a morte das plantas e, consequentemente, reduzem a produtividade da lavoura. O produtor, junto com a sua assistência técnica, deve monitorar a sua lavoura olhando as plantas e a palhada. Na dúvida, procure extensionista do IDR Paraná. Os modelos numéricos para a previsão do tempo para o estado do Paraná indicam o seguinte prognóstico. Sexta-feira, 12 de novembro, de tempo estável, predomínio de sol, com temperaturas amenas. Na região central e leste, maior concentração de nebulosidade. Sábado, 13 de novembro, a condição de estabilidade predomina no Paraná, com temperatura em elevação. No litoral, chuva fraca pode ocorrer. Domingo, 14 de novembro, o cenário meteorológico não se altera, ou seja, condição de estabilidade será mantida. Segunda-feira, 15 de novembro, ocorre aumento de nebulosidade com sensação de abafamento, considerado comportamento pré-frontal. Terça-feira, 16 de novembro, o sistema frontal, isto é, uma nova frente fria ingressa no Paraná, trazendo chuva no setor sudoeste e oeste. As temperaturas seguem elevadas. Quarta-feira, 17 de novembro, em todo o estado, há condição para ocorrência de chuva. Não é descartada a possibilidade de tempestade. Os maiores volumes são esperados para oeste, sudoeste e sul paranaense. E na quinta-feira, 18 de novembro, a atmosfera segue instável. Voltaremos com a previsão do tempo na próxima semana.